chegou, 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 chegou a nossa vez. Foi o DF que chegou com o Ibanez. Chegou, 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 chegou a nossa vez. Foi o DF que chegou com o Ibanez. Agora a segurança vai ter vez, a saúde vai ter vez, quem precisa vai ter vez. Agora é a sua vez, é a nossa vez, vamos juntos com o Ibanez. Chegou, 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 chegou a nossa vez. Foi o DF que chegou com o Ibanez. Chegou, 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 chegou a nossa vez. Foi o DF que chegou com o Ibanez. É 15, é 15, é 15 pra governador. É 15, é 15, com o Ibanez é com ele que eu vou. Ibanez é 15. Chegou, chegou, chegou. Cara pro gol, a faca e o queijo na mão, vendo o cavalo selado, galopando em nossa direção. Tamo mais perto que nunca, a sorte do nosso lado, e essa chance tem nome e sobrenome. E aí? Ronaldo Caiado! Forte guerreiro, sério, bravo lutador. A hora é essa, meu Goiás, afilandou. Caiado, governador, afilandou, afilandou, e o povo pede Caiado, governador, afilandou, afilandou, afilanda, tô firme e forte com Caiado, sim senhor, afilandou. Caiado, governador. Vem, Caiado. Esse merece. É ficha limpa, meu Goiás. Tá na nossa mão, tá na mão da gente, dar pra Mato Grosso um futuro diferente. Tá na nossa voz e no coração. Mato Grosso quer mudança, nele eu tenho confiança pra cumprir essa missão. Esse cara diferente eu conheço, já fez muito em Cuiabá. Valorizou o professor, respeitou o servidor e ainda fez a saúde funcionar. Aí sim. Tá mais que preparado pra escrever em Mato Grosso a história que ele fez em Cuiabá. Mostra o M da mudança, tá nas mãos, é só olhar. Mato Grosso vai pra frente, é Mauro Mendes, é 25 pra mudar. Mostra o M da mudança, tá nas mãos, é só olhar. Mato Grosso vai pra frente, é Mauro Mendes, é 25 vencer, pra cumprir, pra fazer Mato Grosso voltar a crescer, pra tratar com carinho e respeito eu e você, pra trazer cada canto pra pé, governar e fazer o que é certo, pra deixar o passado pra trás e o futuro mudar pra nós. Mostra o M da mudança, tá nas mãos, é só olhar. Mato Grosso vai pra frente, é Mauro Mendes, é 25 pra mudar. Mostra o M da mudança, tá nas mãos, é só olhar. Mato Grosso vai pra frente, é Mauro Mendes, é 25 pra mudar. Mauro Mendes, é 25 pra mudar. Mauro Mendes, é 25 pra mudar. É 25 pra mudar. Thank you.
Agora vamos de novo, Reinaldo. 45 de novo, Reinaldo. A voz que vem do povo tá pedindo o Reinaldo de novo, de novo. A gente traz sempre o sorriso e a confiança no bom dia, no abraço e no aperto de mão. Foi no momento mais difícil que a gente mostrou a força da nossa união. Juntos vencendo a crise pra conquistar ainda mais, tamo junto de novo. Quem sabe falar, sabe ouvir, sabe entender a voz de todos. Eu sou a voz dessas Marias e José, sou a certeza de quem sabe o que quer. Sou a família sul-mato-grossense, sou o trabalhador que logo cedo tá de pé. Eu sou o olhar da criança, cheio de esperança, eu sou o grito do povo. Eu sou 45 com orgulho, sou do campo da cidade, sou Reinaldo de novo. Agora vamos de novo, Reinaldo. 45 de novo, Reinaldo. A voz que vem do povo tá pedindo o Reinaldo de novo, agora vamos de novo, Reinaldo. 45 de novo, Reinaldo. A voz que vem do povo tá pedindo o Reinaldo de novo, de novo. Eu sou a voz dessas Marias e José, sou a certeza de quem sabe o que quer. Sou a família sul-mato-grossense, sou o trabalhador que logo cedo tá de pé. Eu sou o olhar da criança, cheio de esperança, eu sou o grito do povo. Eu sou 45 com orgulho, sou do campo da cidade, sou Reinaldo de novo. Agora vamos de novo, Reinaldo. 45 de novo, Reinaldo. A voz que vem do povo tá pedindo o Reinaldo de novo, agora vamos de novo, Reinaldo. 45 de novo, Reinaldo. A voz que vem do povo tá pedindo o Reinaldo de novo, de novo. Reinaldo Governador, 45, pra frente com responsabilidade.